Alô pessoal do YouTube, mais um vídeo aqui no canal Odivan Cavalcante. Pessoal, fazendo esse vídeo aqui para vocês, eu tava precisando de um rack para botar o som. E se a gente for comprar, o dinheiro que a gente compra, a gente economiza fazendo. E nós que trabalhamos com essas coisas, né, temos aquele dilema: o luxo vira lixo e o lixo vira luxo. Então eu vou mostrar para vocês esse rackzinho aqui para me colocar o som. Tá aqui o módulo, um módulozinho A400 Power System, e esse mix. Eu tô fazendo esse rack aqui, pessoal, porque eu tava usando o som numa caixinha dessa aqui. Olha aí, ó, uma caixa dessa daqui. Então eu fiz aqui o quadradinho para colocar aqui o som. Tava usando uma caixinha dessa, tá lá embaixo. Aí agora eu tô fazendo esse aqui. Como é que eu vou fazer, pessoal? Vou mostrar aqui para vocês aqui e dar medidas. De repente vocês têm interesse em fazer um também. Pronto, primeiro eu fiz esse molde. Porque as medidas, pessoal, olha, as medidas é de acordo com o que você tem. Por exemplo, tem pessoas que fazem esse rack para colocar a mesa. Eu não tenho uma mesa, aliás, eu tenho uma mesa, mas ela é 127 volts. Isso aqui é 12, né? Aí eu tenho esse mix, já não preciso da mesa. Tem duas entradas de microfone. Então eu posso ligar um microfone e um violão, no caso, né? Aí eu não vou usar a mesa, eu vou usar só isso aqui. Então eu modifiquei um pouco aí, né? Mas as medidas que eu fiz aqui, pessoal, ó, primeiro eu fiz esse molde aqui para fazer essa frente aqui, que é o mais importante. Por quê que é o mais importante? Porque aqui vai ficar, ó, o som. O som vai ficar aqui. E aqui embaixo vai ficar o mix. Aí você pode dizer assim: não, mas a medida disso aí, ó, a medida é isso aqui, ó. Todo som tem isso aqui, som do carro. Então a medida que dê aí. Mas eu tenho a medida aqui que eu fiz, dá, ó, 18 centímetros de largura e 5 centímetros de comprimento. Eu fiz um pouco mais apertado para mim, quando terminar, e dando uma lixadazinha, usando uma grossa dessa daqui, né? É melhor aquela quadrada, até chegar no ponto. Aqui o mix também, do mesmo jeito. Eu tirei essa medida aqui, deu 4 por 17. Eu fiz menor, fiz do mesmo jeito o procedimento para caber aqui. Essa medida aqui eu fiz o menor possível, Eu botei o que? Ó, tem 23 centímetros. Se eu fizesse mais fino, essa parede aqui, ó, ia ficar muito fininho, ó. Aqui ainda ficou com 3, ó. Aqui, ó, aqui ficou com 2,5. Aqui eu deixei ela um pouco mais alta aqui, ficou com 3,5. E aqui no meio ficou com 3. Então essa medida aqui ficou 23 por 19. 23 por 19. Aqui é o fundo do rack. Essa peça aqui, pessoal, é do mesmo tamanho dessa, né? A diferença aqui é que ela não tem esses compartimentos para colocar o som. Mas o que eu fiz? Eu fiz um quadrado aqui, cortei. Por quê? Porque eu, usando esse som do carro, eu percebo que o som esquenta um pouco. Então aqui ficou esse quadrado para ficar uma entrada de ar, né? Circulação de ar. E por outro lado também tem os fios. E os fios vão entrar para cá, para vir para cá, ó. Porque esse aqui vai ser assim. Então
o som vai entrar aqui, o som, né, vai ficar aqui. Eu vou já montar para vocês verem. O som vai ficar aqui e os fios vai ficar aqui. Eu tô pensando em colocar esse módulo aqui dentro. Vou ver se vai dar certo. Coloquei ele aqui dentro. Pronto, essa parte aqui tá explicada. A lateral, pessoal, eu peguei esse pedaço aqui. Pessoal, isso aqui tudo é reciclado. Foi um cidadão de uma marcenaria que me deu e eu aproveitei. E você pode ver, ó, que é um de uma cor, outro do outro, ó, todo colorido, porque é tudo reciclado. Qual é a medida aqui, pessoal? Eu peguei aqui, ó, um pedaço de 30 centímetros por 26,5. Fiz um quadrado, 30 por 26. E fiz esses detalhes aqui, para quando eu colocar aqui, ter como pegar, ó. Vocês vão entender agora. Pronto. É aqui também o outro lado. Aqui. Que fica o apoio de pegar aqui. E aqui. E aqui fica a frente. E aí fica faltando colocar o tampo aqui em cima. Esse tampo aqui, pessoal, geralmente as pessoas fazem ele inclinado assim, inclinado, para colocar a mesa de som. Como eu falei, eu não vou colocar mesa de som. Se esse módulo aqui der certo colocar aqui dentro, eu vou deixar ele aqui dentro. Se não der certo, eu vou colocar aqui em cima. Então eu vou fechar ele aqui, vou parafusar e mostro para vocês como é que vai ficar aqui, tá certo?